Rede Compra significa para Célio, para mim mesmo, minha vida. É um orgulho trabalhar na empresa, desde o início que a gente trabalha aqui. E a gente, desde então, cresceu dentro da empresa. Todos os dias aqui são diferentes, não tem um dia igual ao outro. A gente trabalha com muita gente dentro da empresa e também com muita clientela. E eu gosto de fazer o que eu faço, tá? A gente vê que o dever foi cumprido quando você bota sua cabeça no travesseiro e dorme em paz, né? Tem que ser honesto, tem que ser justo e, além de tudo, você ser amigo. O cliente é essencial. Sem o cliente, a empresa não funciona. Eu falo isso para todos os colaboradores, principalmente os novatos que estão chegando, que a gente tem que valorizar o primeiro que entra e o último que sai. Porque é desse cliente que entra e que sai que sustenta o nosso trabalho. Se não fosse pelos clientes, o Rede Compras não existia. Eu e o cliente, né? É um orgulho muito grande fazer parte do grupo.